Dois anos consecutivos da quebra de produção de azeite estão a preocupar os produtores de Valpaços. Aqui a agricultura é a base da economia, mas ainda assim os produtores lamentam a falta de mão de obra. Eu já contratei, mas uns querem, não podem. Os que podem, não querem, olha, temos que aguentar. Para além da quebra das vendas, o aumento dos custos de produção leva também a que os produtores se vejam obrigados a aumentar os preços. Os produtos que aplicamos à terra, adubos e outras extras, aumentaram muito em preços, muito, mas muito. O gasóleo também foi exagerado e o agricultor está mal. Dada a falta de mão de obra, a apanha mecanizada da azeitona é cada vez mais enorme entre os produtores. Quanto aqui demoramos mais ou menos 2 meses, mais ou menos 2 meses, nem 4 conseguimos. Tinha que ser preciso muita gente, onde é preciso mais, cada vez mais, a maquinaria para ajudar na nossa produção e na nossa atividade. Mas nem a apanha mais eficiente pôde compensar as condições climatéricas dos últimos 2 anos. Entre a seca e o granizo, a produção tem vindo a descer, enquanto sobem os preços. Nós pretendíamos uma colheita muito melhor, o trato foi feito, mas como houve um pouco de granizo aqui há uns meses atrás, por volta de setembro, caiu-nos alguma azeitona, mas não é esse. O nosso objetivo é chegar a um rendimento muito maior, mas foi um ano muito, muito pouco produtivo e este ano vai ser uma perca também, mas cá estamos nós para ele. A própria natureza do azeite transmontano faz com que seja mais difícil competir com explorações intensivas. Para competir com outros é difícil, porque o nosso olivar é de sequeiro e o super intensivo produz muito mais e a gente vê essa arrasca para competir com eles, porque o azeite tem qualidade, mas temos pequenas quantidades. O aumento dos custos de produção faz prever que o azeite venha a ser vendido a 10 euros o litro. Este ano ainda não se deverá fazer sentir o aumento, mas a quebra de produção deverá ter repercussões para o próximo. Todo ano, com os adubos mais caro, o gasóleo mais caro, a mão de obra mais cara, e chega-se ao fim do ano, não se entrega nenhuma azeitona, que é o meu caso, e isso naturalmente se vai refletir para o ano, porque este ano, não, mas para o ano, quando for para comprar o adubo para tratar, é que vai sentir a falta. Em 2021, a cooperativa de olivicultores de Valpaços recebeu cerca de 13 milhões de quilos de azeitona, um valor que desceu para os 6 milhões em 2022. Com o granizo deste ano e o aumento generalizado dos custos, o preço do azeite transmontano só tem por onde subir.